Você quer saber se vale a pena antecipar uma aposentadoria que você já tem direito ou esperar para receber outras de maior valor? Você tem a mesma dúvida que chegou até a gente? Vale a pena antecipar a aposentadoria de 50% de pedágio que foi enviada aqui para a gente pela Marli? Olha, eu vou responder essa pergunta agora para vocês. Mas antes, quero pedir para vocês se inscreverem aqui no nosso canal, curtir os nossos vídeos e ativar as notificações no sininho. E participar da nossa comunidade, é só se inscrever. Aí você manda a sua pergunta, como a da Marli, tá vendo? A gente está respondendo pergunta, então vale a pena mandar a sua. E se quiser falar diretamente comigo, olha, aqui na descrição do vídeo tem o nosso WhatsApp. Bom, mas vamos então à pergunta da Marli, que já está aqui na nossa tela. Está aqui na nossa tela. Tenho 55 anos e 33 anos de contribuição pelo teto e fui despedida em dezembro de 2023. Qual a melhor opção para aposentar? Sabendo que hoje posso me aposentar com 50%. Ela já sabe que ela pode ter a regra de 50% de pedágio. Mas antes de responder a aposentadoria da Marli, ela me despertou uma situação que há bastante tempo eu não falo, que é sobre a estabilidade pré-aposentadoria. Porque ela foi demitida, né? Mas aqui ela já pode se aposentar. Como é que funciona essa estabilidade pré-aposentadoria? É um direito do trabalhador. Tá? Só que esse direito do trabalhador não está previsto em lei. Esse direito está previsto em convenção coletiva, dissídio coletivo e acordo coletivo de cada categoria profissional. Então, por exemplo, se você está próximo da aposentadoria e lá no acordo, no dissídio ou na convenção coletiva do seu sindicato consta que você tem uma estabilidade, você tem que olhar lá e ver qual que é o prazo de estabilidade. Pode ser de um ano, de dois anos, de um ano e meio, vai depender de cada categoria. Como não está em lei, não é geral, tem que ver na categoria, no dissídio coletivo, no acordo coletivo ou na convenção coletiva da categoria profissional. Aí você percebe que você, por exemplo, não pode ser demitido se estiver próximo da aposentadoria até dois anos. E a empresa vai lá e faz a rescisão. Então você pode pedir a reintegração ou até mesmo uma indenização por ter sido demitido quando estava chegando perto da aposentadoria. Então quem está perto da aposentadoria não pode ser demitido nessas condições. Voltando para a pergunta aqui da dona Marli, ela disse que tem 33 anos de contribuição. Então eu sei que com 33 anos já dá para a pessoa se aposentar na regra de 50% de pedágio. Ela mesmo diz, ela já sabe que hoje ela pode se aposentar com 50% de pedágio. Então se a pessoa já pode se aposentar, então ela já não está na estabilidade pré-aposentadoria. Ela já pode aposentar, então ela saiu da estabilidade. Então a dona Marli não pode pedir esse direito, mas ela quer saber se ela vai aposentar agora ou esperar mais um pouco. E tem um detalhe importante na pergunta da Marli. Ela já coloca a idade dela, que é 55 anos. Então, dona Marli, com 57 anos de idade, ou seja, daqui dois anos, a senhora pode ter outro tipo de aposentadoria, que é a aposentadoria por tempo de contribuição na regra de 100% de pedágio, né? Você tem 33 anos e a regra mudou em 2019, vamos fazer um cálculo aqui. 2019, foi no final de 2019, né? Então vamos pegar 20, 21, 22, 23, 24, né? 5. Então passaram 5 anos, só tem 33 anos. Então significa que a senhora estava ali faltando 2 anos para se aposentar quando entrou a reforma da Previdência em vigor. Então quer dizer, se faltavam 2 anos, a senhora tem que ter um pedágio de pelo menos... 2 anos está faltando, de 4 anos, porque é o dobro do que faltava. Então, se a aposentadoria era com 30, então a senhora aposentaria com 34 anos, aí está faltando 1. Então, a senhora tem que tomar 2 cuidados, dona Marli. Primeiro, fazer o cálculo de quanto vai ser sua aposentadoria com 57 anos e também contribuir o tempo que falta para chegar na aposentadoria com 100% de pedágio, já que a senhora com 33 anos provavelmente não cumpriu o pedágio integral de 100%. Comprovou de 50%, a senhora já sabe, mas os de 100, aí nós temos que fazer o cálculo.
Aí a senhora vai perceber que vai faltar um tempinho para a senhora se aposentar. Aí então a senhora tem que definir como a senhora vai contribuir, porque esses salários que a senhora vai ter que pagar daqui para frente de contribuição, eles vão entrar no cálculo da aposentadoria. Se a senhora diminuir o valor abaixo da sua média, vai diminuir o valor da sua aposentadoria. Aí todo o seu esforço pode ser em vão. Então a gente sempre recomenda que a senhora faça um planejamento previdenciário. Aí, Lara, como é que é feito esse planejamento previdenciário? Em primeiro lugar, eu vou pedir para a senhora baixar esse livro, O Louco para Aposentar. Lá no capítulo 5 dele, são 6 capítulos. No capítulo 5, a gente fala sobre o planejamento previdenciário. No capítulo 5, que está aqui no nosso livro, Louco para Aposentar, a senhora vai ter no capítulo 5 o planejamento previdenciário. No capítulo 4, nós vamos explicar para a senhora quais são os tipos de benefícios, inclusive a regra de 50% e 100% de pedágio. E no capítulo 3, eu vou te explicar como a senhora não vai pagar mais do que precisa. Não vai jogar dinheiro no lixo. Então, a senhora vai ficar sabendo em todos esses capítulos, 3, 4 e 5, exatamente o que a senhora precisa saber de como pagar as contribuições, quais benefícios ela vai ter direito e, principalmente, como a senhora vai fazer o planejamento previdenciário. Está tudo aqui no livro. E detalhe, viu, dona Marli? Esse livro é de graça. A senhora baixa aqui no nosso, na descrição do vídeo, tem um link para a senhora baixar esse livro gratuitamente e ter essas informações. Se a senhora gostar desse livro, olha, agora no segundo semestre, antes mesmo da senhora completar os 57 anos, vai ter o livro físico. Aí a senhora, então, vai ter esse livro aqui, físico. Em algumas páginas do livro vai ter uns QR Code. A senhora vai ler com seu celular e vai ter as atualizações do livro. É isso mesmo. É um livro físico, porém atualizável. Bom, vamos aqui abrir a nossa tela para a gente explicar aqui. Para a gente terminar aqui a pergunta da dona Marli, depois de todas as explicações, respondendo as perguntas delas de forma objetiva. Tenho 55 anos e 33 anos de contribuição. Fui demitida. Quer dizer, não está na estabilidade, então não tem como reclamar disso. A não ser alguns direitos trabalhistas, que é importante consultar também um advogado especialista em direito do trabalho para saber se tudo foi pago corretamente. Segundo, qual é a melhor opção para aposentar? Hoje já sabe que pode ter 50%. Então, a melhor opção pode ser 100%, desde que a senhora faça um planejamento previdenciário e verifique se realmente vai ter o valor da minha ordem do benefício, considerando que a senhora vai deixar de receber e que faltam contribuições para a senhora complementar. Está vendo? Como aqui no nosso canal te dá informações precisas, com propósito e relevância na vida do trabalhador, se você quer ter bastante informação como essa, é só você se inscrever aqui no nosso canal, curtir os nossos vídeos e ativar as notificações no sininho. Assim você fica sabendo de tudo que se passa. E se quiser falar comigo ou com a minha equipe também, é fácil, muito fácil. É só ver aqui na descrição do vídeo, tem o nosso WhatsApp. Você vai ver que conversar com a gente vai ser super gostoso, porque a gente troca uma ideia, ouve a sua história, sugestões de vídeos. Então, não perca a oportunidade de a gente bater um papo. E eu estou sempre aí ao lado da nossa equipe, conversando com vocês também. Abração, espero vocês no próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.